você. Chega lá perto. Chega mais perto. Alô, alô, alô. Mesma coisa aqui. Alô, Saif. Vamos, quer fazer então aqui? Eu acho que tem uma boa iluminação. Eu vou aqui. Onde está? Sim. Vamos fazer, mudamos agora, sim? Não é que eu também. Justo uma outra coisa, você pode ficar calmo. Aquela madeira. Aquele quadrado. Thank you.
Você vai usar o computador? Tirar então isso aqui. Obrigado, vamos ser tristes sim, nós temos as imagens aí. O goleiro Wallace e o Vitor. São as. Manifesta. Isso, por favor. Certo. Profissional. E gerente essa situação. Isso.
Quer ter turistas aqui? Mas uma roda. Mas uma roda.
gente não dá pra não tem tempo. Eu não sei. Eu não sei. Eu não sei. Eu não sei. Eu tô batendo em você, ó. Não, ela vai tirar só, é. Agora você tá em assunto estranho. Como é que vai por aquilo? Aí eu vou pro lugar. Tem que ter entrada ali. Tira a sua. Já não consigo. Ele arrumou o computador. Esquece. Ela é melhor. Esquece. É fácil virar. É rápido. Yes. Tem o tabaco, tem o... Aí, já tá... É, mas se ligou o projetor, não. O projetor já tá aqui, já tá ligado. É isso? Você não sei agora o que fazer. Isso é que eu vou fazer o que eu preciso ter outra coisa, mas se quiser. É que eu precisar deste computador, eu estou preparando outra plataforma que é muito virtual, entende? Entendi. Então não dá. Vai estar outro computador, eu trabalho com outro computador. Tá bom. É mais fácil. Para não estressar. Sim, sim. Cadê o amigo? Ele agora foi guardado. Pegar você. Vai lá, Fred. Qual é o seu nome? Ninguém. Ah, Renan, você pode estar bom. Que isso aqui tem Python agora aqui? Que coisa estranha. Já me pôs aqui, não sei o que é que isto aqui está aqui fazendo Python. Apareceu aqui uma coisa do Python, eu não tenho Python nenhum. Que ligado que é isto. Em frente ao teatro de movimento. Ah, é nele? Não, ele é o quer, Anderson. Quer? Eu estou buscando um computador, o Anderson. Ah, sim, está no meu café? Faz uma lá, ó. Faz de novo.
Olha você lá, ó. Olha, tá lindo. Faz de novo, vai lá, o que você está fazendo. Não, não, vai, vai mais pra cá, ó. Pra trás, tá? Tá pra trás eu já tô. Vem pra cá. Aí, ó, tá aqui, ó. Pronto, aí tá bom. Tá vendo você, Taylor? Olha lá, você. Do outro lado, do outro lado. Tá ali? Tá lá. Olha, viu, viu. Quantas taras tem aí? Quantos carros tem aí? Vamos ver quanto vem os carros para aí. Cadê a Taira? Ela foge de você. Eu sou você. Cadê a luz do sábado? Aí, o pai do meu sábado. Cadê a Taira? Qual é a sua brincadeira? Mexe, mexe. Mexe, mexe, mexe. Vai, mexe. Sim, mexe. Ei, Cristiano. Tá, já vi esse assim. Vinho. Lá em cima.
falar você bem lá na frente. Eu tô de pé, de pé, de pé. Você viu que quando você vai... Passa, passa, à vontade. Passa à vontade. Ah, sim. Passa à vontade. Não tem aqui, mas pronto, por favor, mas eu é no Second Life que eu vou pôr agora, aí a projetar. Já tem aqui, agora não está ligado aí com isso. Ora bem, vou precisar aqui agora do som. Alguém pode trazer a caixa de som para aqui? A caixa do som para aqui, por favor. Pode. É só, não é? É 10 minutos. Agora eu vou usar. Então, eu não consegui isso. Por favor, tenho que abaixar. É claro.
casa, velho. Thank you.
Thank you.